Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Terrorossauro e continuamos aqui com o nosso passeio com o Mano King. Então vamos chegar aqui no nosso carro. Já tem gente esperando já, olha só. Calma. Tá, deixa o cara atacar, senão não vai dar certo. Aí, maldito. Vai atacar agora, maldito. Não bate em mim, cara. Como tu ousa? Como tu ousa bater em mim, rapaz? Como tu ousa? Vem. Ó, o cara bate também, agora que eu vi. O cara também bate, tá ligado? Tá, daí. Nossa, tem uma placa no meio do caminho, tá ligado? Ah, isso que eu tava querendo, compadre. Deixa eu pegar a faquinha aqui. Agora vai todo na faca, tá ligado? Todo na faca. Leve Kun de volta ao seu hotel. Então vamos levar lá o Mano King de volta. I'm going back in a week or so, right? I'll tell my boys I got the man for them. All right. They'll want to start slow, but I'm guessing they can move as much product as you can ship. Oh, this could be huge, man. These boys got some big ideas too. I'm talking all the legit shit their money goes into gotta go somewhere. You feel me? And the feds back home are really cracking down. Brothers might be looking for a little offshore stash. Yeah. And the man who set that up, who kept it safe, yeah, he'd have a whole river of green to deal with. You feel me? Well, I could swing that for you. I still got contact stateside who could set up the other side of things. Mm-hmm, hell yeah. Yo, you ever work in movies, Way? Nah, too much bullshit. I mean, look at Sonny Wo. Nah, man. Come on, that's what's good about it. Everybody's a fucking moron. You come in with muscle and money, and you too can call the shots. You got a point. Beleza, lá tá o hotelzinho dele. Vamos deixar o mano aqui. All right, here you go. Thanks, man. I really appreciate it. Really. It's real cool to meet you. We'll see you around. Yeah, for sure. Hopefully first night of many. Well, then. Looks like this is the beginning of a beautiful friendship. All right, man. Take care. Beleza. Mais uma missão concluída para nós. Tá ligado? Conseguimos, eu acho que o nível 10 de experiência policial. Não, não porque não quis, tá ligado? Não porque não quis, tá ligado? E agora estamos. Tocou algum alarme, hein? Fica a dica. Tocou algum alarme loucaço. Vamos voltar lá pra Garotas Rápidas. Só que com esse carro não vai ficar legal. Eu vou trocar o carro aqui no parking, galera. Antes de seguir ali pras Garotas Rápidas. Deixa eu deixar o carro aqui. Vamos pegar o nosso carro mais rápido. Solta esse aqui. Way, você está com um problema grave nas calças, Way. Deixa eu falar pra ti. Vamos pegar aqui o nosso carrão. Ah, tu queria ter minha vida? Então estuda, maldito. Ó, até parece, tá ligado? Até parece, tá ligado? Vamos seguir loucamente lá pro nosso objetivo, que já é aqui na frente. Bem rapidão de chegar. Não vou nem fazer o corte, galera, porque já é aqui. Então é bem tranquilinho da gente chegar. Aproveitando, se puder deixar o like, guys, vai me ajudar bastante o seu like. A sua avaliação é muito importante para mim. Fica a dica. I don't mind you fucking her. It's one of the perks. But she has to understand the consequences if she disappoints me. Are we clear? Of course, Sonny. You're not getting attached, are you? A man of your caliber? You don't need to worry about that. I hope not. Way, come in. Have a drink. You ever fuck some famous pussy, Way? Not yet. Maybe one day. It's a trip, man, let me tell you. You drive by one of those billboards the size of a building, and you tell yourself, I'm going to her place, bend her over the table, and and then you do it. There's no other feeling like it. Yeah, okay. Speaking of stars, I need to go pick up Vivian. Let Way do it. You and I have more business to discuss. How about it, Way? Think you can handle a smoking hot starlet for the day? Sure.
You know, as long as Ricky doesn't think I'm moving in on his territory. Nah, of course not. Here, take my car. You take good care of my little starlet. Go ahead and fuck her if you want. Just don't damage the goods. Só não danifique a mercadoria. Que da hora, cara. Pega o carro de... Ó, oh, tem até alarme, tá ligado? Tem até alarme. Eu acho que a entrada... Não sei qual é a entrada do carro. Não é aqui. É, não é aqui. Essa não é a entrada correta. Vamos pegar a Viviane. Pegar literalmente, né, querido? Pegar no sentido literal, tá ligado? Se é que você me entende. Ó, oh, carro bom pra caramba. Eu acho que não tem esse carro pra comprar na concessionária. Que carro é esse, cumpade? Que carro é esse, cumpade? Como assim? Que carrão é esse mesmo? É, ele demora um pouquinho pra frear, mas tudo bem, né? Não temos problemas com isso. Who are you? I'm Wei. Ricky sent me. Didn't he tell you? No, I was expecting Ricky. Everything okay? Everything is not okay. Is it wrong of me to want to see my boyfriend? Why do I have to put up with this? No, Vivi, it's not wrong. And you put up with it because Ricky loves you. But... But what? Since your boyfriend isn't driving, I get to sit in front. Why are the bad ones always so good looking? I'm Sandra. What's your name again? It's Wei. Ricky talks about him a lot. Oh, all nice things, I'm sure. And you're here to basically do whatever we want? Something like that. What do you have in mind? Do you have steady hands at high speeds? Yeah, absolutely. I mean, I can provide references if you like. Are you trying to talk him into one of those street races you always go on about? Gangster like Ricky? He's not a gangster, don't say that. Let's say I'm as much of a gangster as Ricky. No, that's too bad. Recently I've wanted to date a gangster. Well, maybe I'll see if I can find one for you. That would be nice. What's Ricky doing anyways? Why is he too busy? I don't know. Something with Sonny. Sonny? That guy's a creep and a perv. Sorry, baby. It's okay. What? What'd he do? Nothing. But he tried. I was at a party on Wallace Chung's yacht. That's him, pull up. Hi, Alex. How are you? Huh. This is your new boyfriend? Not yet. Why? Are you jealous? Of this guy? Hey, so Sandra says you like to race. How about it? Now, if you win, I'll let you take the girls home. Wei? I'm not sure how much that's worth. Okay, we race for the girls and 100,000. Sure, I'll take your money too. You racing with the girls in your car? The extra weight will slow you down, idiot. Think of it as your head start, Alex. Because you're gonna need it. Think of it as your head start. I'll show him. Nem fala nada. This is gonna be great. All right. Vivi and I won't talk. Vamos lá, que agora a vitória é muito importante. O prêmio é muito interessante, o prêmio. O prêmio, olha que prêmio bacana, rapaz. Duas. Duas, nós vamos correr mais sério do que? Minha nossa. Viradinha pra cá agora. Você sabe como dirigir? Ah, querida, não só dirigir, eu sei. Sei outras coisas também. Eu sei como jogar videogame, eu sei fazer um monte de coisa, querida. Eu sou, olha, multiuso. Viradinha, ai, dei uma batidinha ali de leve. Vamos continuar prosseguindo aqui lindamente. Ai, o carro não virou, tá ligado? Três dias pro carro virar, tá ligado? Agora só reta. Só retona, tá ligado? Ah, não, tem uma curvinha ali ainda. Achei que já ia terminar já. Ah, 35%, nossa, é longe para um caramba, tá ligado? Ai, destruí tudo. Acabei com tudo, tá ligado? Vamos quebrar tudo.
Sério, polícia? Vamos vencer com a polícia na cola aí, pai. Nós somos violentos, tá ligado? Nós somos hardcore, tá ligado? A polícia já ficou pra trás, já. Ah, não. Tá chegando, tá chegando. Tá chegando. Tá chegando essa maldita. Tá chegando. Vamos, cara. Vamos, cara. Carrinho. Corre, carrinho. Nossa, chegou muito a polícia, mesmo. Chegou muito a polícia. Ah, pra lá, rapaz. Vai pra lá, rapaz. Vai pra lá. Vai lá pro teu canto, compadre. Vai lá pro teu canto. Não, ah, não bate em mim que esse carro não é meu, hein. Ai. Ah, não bati. Vamos sair aqui. Vazado da polícia, tá ligado? Sai, polícia. Sai, polícia, que isso não te pertence, polícia. Sai, para de bater em mim, polícia. Aê. Polícia já era. Como eu não sei, mas já era. Conseguimos despistar a polícia. E tamo longe pra caramba dos caras. Olha só, bacana. Que divertido. Oh my god, my heart is beating so fast. Hey. Steady hands. Gotta give you that. Thanks. Oh, get a room, you two. Oh, shit! The police! Oh, cops, perfect. Volte para o carro. Beleza, vamos voltar para o carro. Vazou, vazou, vazou. Aí, galera, calma aí, galera. Tchau para vocês, galera. Partiu, partiu, partiu. Na verdade, eu sou policial, né? Mas eu não posso dizer pra vocês, então. Fica a dica. Fica a dica, tá ligado? Fica a dica. Sobe, sobe, sobe. Ai, vira carrinho. Vira carrinho. Nossa, tem um cara perdidaço aqui, ó. Tem um cara perdidaço ali, tá ligado? Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. É. Já estamos se livrando da polícia. Já estamos se livrando da polícia. Já se livramos da polícia. Coisa ali. O cara tá aqui ainda. Nice work, Way. You're driving us home, right? Of course. Well, unless Sandra has some other exciting plan. I'm all excited out. But you can take me for a drive anytime. Wow, I just take you up on that. Oh, get a room, you two. I think that's a bit later. Oh, that's it, just over there. That was fun, Way. Thanks. Anytime. Vivi, give Way my number and tell him he can take me out on a second date. Sandra says you can take her on a second date if you want. Yeah, I got that. Thanks. Thanks for taking us out today. It was my pleasure. Prazer foi nosso, na verdade. Agora sim. Agora ficou bonitinho. Aê, nível 10. Já vamos fazer as últimas equipações aqui. É a última mesmo. Beleza. Equipamos tudo. Tudo, tudo. Beleza, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Ué, it's Eliana. I need your help. Yeah, sure. What's going on? My friend Katushka, she's gone missing. Nobody's seen her in a week. Katushka doesn't have a visa. She's illegal. Girls like her go missing all the time, but usually they don't have anywhere to go for help. I'll check it out. Would you? Oh, thank you. Beleza, então. Não esquece de se inscrever no canal, então. Se é a primeira vez no canal, inscreva-se no canal. Eu falei, inscreva-se de novo. Não sei porquê, tá ligado? Também não esquece de compartilhar esse vídeo. Vai me ajudar bastante. Se possível, deixe, passa lá no meu outro canal. O canal Ensino Simples. Um canal de videoaulas e tutoriais. E nos vemos, lógico, num próximo vídeo. Valeu, galera. Até mais.